zoeiros, beleza? Aqui fala Guilherme Lucavitch do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, é o seguinte, estamos aqui, jovens, para mais um packzinho, um pack opening aqui no FIFA 17. Isso mesmo, pessoal, mais um pack opening, onde a gente vai estar tentando buscar alguma coisa boa nos packs, galera. Espero que venha algo bom, já espero poder contar com seu like, com seu gostei, pessoal. Lembrando também vocês que nós estamos fazendo live na Twitch TV todos os dias de tarde, pessoal. Ontem, por exemplo, começamos às 5 horas da tarde e terminamos a 1 da manhã, pessoal. Foi uma live muito longa e muito legal. Então já deixa o teu like no vídeo e vamos nessa, porque nós temos alguns pacotes interessantes, tá? Aqui eu tenho 30 pacotes, mas só alguns que valem a pena. Aqui nessa conta tem esses packzinhos aqui de início que não valem muito a pena, tá ligado? São packzinhos bem meia boca, não são packzinhos que vão ajudar muito. Mas vamos tentar abrir aqui o primeiro. Vamos ver se aí pode nos ajudar, né? Vai que cola, né, galera? Vai que vem um informezinho, é. O primeiro aí não foi muito interessante pra nós, não, galera. Não veio nada de bom. Veio não raro. É, veio jogadores aqui realmente ruins. O uniformezinho do Mono, ó, bonito esse uniforme aqui do Ingols Lat. Mas realmente, o primeiro pack não veio nada, pessoal. Vamos ver se no segundo aí nos ajuda. Vamos lá, pessoal, dando aquela mandinguinha, né, velho? É, você não pode adicionar FIFA Points, beleza. Vamos lá, vamos ver se o Royce traz alguma coisa. Vamos ver se é pelo menos um raro, ou não raro, tá ligado? Realmente, esse pack aqui realmente não... Não eras, né, pessoal? Esses packzinhos aqui, esses aqui de início, é bem complicado de ganhar alguma coisa que vale a pena. Por enquanto, ainda não veio nada, velho. Esses packs até pra abrir mais rápido, galera, porque realmente não vai vir coisa aqui, cara. Dificilmente a EA vai nos ajudar. Ó, veio o Colombianca, veio um 8-3 agora, um 8-3. Pelo menos aqui já é alguma coisa, né, pessoal? Lembrando que não é só esses packs aqui, tá? Eu tenho pack na outra conta também, velho. Tá aí, vamos ver se o Martial vem alguma coisa, pelo menos um raro. Não, um raro de novo. É, o início tá tenso, pessoal. O início não tá fácil, não. Veio o Darmian, o Zapata. Pelo menos vem alguns jogadores. Ó, vem um bagulho prata de raro, tá ligado? Pelo menos a gente ganha alguns jogadores, pessoal, pra fazer SBC, tá ligado? Opa! Veio aí um 8-3, 8-4, eu acho, hein? É o... Ah, o Aduris, 84, pessoal. Muito bom pra fazer SBC. O grande Aduris, cara. O Aduris veio aí pra nós e nada demais, beleza? Vamos nessa então pro próximo, falta mais dois packzinhos desses aqui ruins. Aê, vamos ver se vem outro raro. Ó, rarinho pelo menos. É goleiro, é do time que eu não faço a mínima ideia, é o René, cara. Por enquanto, ainda não mitamos, pessoal. Daqui a pouco vai vir um packzinho melhor. Por enquanto, só porcaria, velho. Vamos lá pro próximo então. O último packzinho ruim, se eu não me engano. Os outros três são melhorzinhos. Vamos lá, vamos ver. É raro. É o grande atacante do West Ham. É o Keyhole, pessoal. Keyhole, hein? Veio pra nossa equipe, mano. Beleza? Ok, então veio o Bastos também. E beleza, pessoal. Vamos lá. Tem mais ainda. Tem mais três agora, pessoal. Vamos ver se vem alguma coisa no pacote ouro premium. Três raros. Tá aberto. Ai, ai, achei que ia travar, galera. Veio dois rarinhos aí. Veio um meia do Red Bull, cara. O grande Sabitzer, pessoal. Sabitzer? É isso? Sabitzer? Sabitzer? É, pessoal, por enquanto aqui realmente nada de bom, né, pessoal? Mas eu tenho pack de garantia top ali, então fica tranquilo, daqui a pouco vem os packs melhores. Esse aqui já é o pacote ouro prêmio também. Vamos lá, vamos ver se aí manda alguma coisa. Meu Deus, cara. Aí já complica, né, velho? Aí já, né? Aí já fica mais complicado, pessoal, tranquilo? Vamos ver aqui se tem mais coisa aqui pra nós. Mas agora é um pacote mais ou menos, pacote ouro prêmio jumbo. Tá aberto aí com 7 raros, vamos ver, tá aí, meu Deus, bolinha de japonês. É zagueiro Raul, mano, Albiol, pessoal, esse aí tá sempre vindo, eu já até sabia que era ele. Veio o Albiol, mas vamos lá pra nossa outra conta, pessoal, que lá que tá os packs interessantes, beleza? Aqui eu acho que é só esses aqui mesmo, não tem mais packs interessantes, o resto é tudo prata. Vamos lá então pra outra conta, ver se vê alguma coisa. Então tá, pessoal, agora temos alguns packs melhores aqui, como por exemplo o pacote ouro premium jumbo. Olha só, um pacote raro adicional, uma coleção de 24 itens, incluindo 20 ouros com 7 raros, pessoal. Aqui um pacote com 12 jogadores raros, pacote premium jogadores com 10 ouro e 3 raros, um pacote aqui com 10 ouros e 6 raros, um pacote de jogadores eletro raros, pessoal, 6 ouros e 6 pratas, todos raros, e jogador de aniversário do T, beleza? Acho que o piorzinho aqui é esse aqui, galera, então... Não, não é esse aqui não, é esse aqui, galera. Piorzinho, vamos começar com o Di Maria, então. Vamos ver se vai chegar, pessoal, vamos ver se a EA vai nos mandar alguma coisa. Vamos lá, EA, por favor, não travou. Pode vir, bolinha de japonês. O Kaká, galera. Kaká que foi expulso agora há pouco, meu Deus, Kaká. Aí é complicado, né, Kaká. Aí veio o André aqui também, o Fabinho.
jogadores pra SBC, né, galera? Ou como a gente diz no, nas lives, pra SBT, tá ligado? E nada mais, galera. Vamos aqui então no pacote Ouro Premium Jumbo, ver se vê alguma coisa. Só torcer, pessoal. Só torcer, galera. Torce. Torce que vem. Vem. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, o AE vem todo pack opening, tem um AE, cara. Eu já vendi esse cara. Já revendi, tá ligado? É tenso, velho. Contrato aqui. Preparo físico. Putz, galera, caiu meu controle, galera. Ih, galera, caiu a live. Desculpa aí, galera, caí aqui. Foi mal aí, galera. Acabei caindo aqui, galera. Nossa, acontece, galera. Foi mal, acabei caindo. Desculpa aí, velho. Tranquilo então, galera. Vamos mandar todo mundo pro clube. Ia cair, né, pessoal? Acontece, né, velho? Deu uma caidinha aqui, mas tudo bem. Vamos lá, velho. Vamos lá, pacote ouro nobre de jogadores. A galera tá rindo da live, eu tô rindo aqui também, velho. Vamos lá, pacote nobre de jogadores ouro, pacote de jogadores raros. Vamos nessa aqui, galera. Vamos abrir. Só vamos, galera, então. Vamos abrir o pacote. Tá aberto, galera. Não travou, pelo menos informe. Meu Deus do céu, velho. Aí, André Gomes, cara, time que tem André Gomes é rebaixado, galera. Será que alguma coisa puxou outra coisa? Tá ligado, galera. Mas, ó, veio o Delofo. Esse aqui é interessante, hein. Esse Delofo aqui deve valer alguma coisinha, né? Carta de transferência, né? É, vale mil coisas, meu. Vale pra caralho, Delofo, tá? Ó, tá legal, tá ok. Obrigado, e aí, tá ligado? Vamos nessa, então, pro próximo, pessoal. Pacote de jogadores eletro raros, pacote novo de jogadores ouro, pessoal. Vamos nessa aqui, vamos ver se vê alguma coisa, porque tá foda, mano. Tá aberto, galera, tá aberto. Informezinho, pelo menos informezinho. Tá lá, MD do esporte. É o Martins, cara. 94 de velocidade. Pelo menos veio um informe, tá ligado? Pelo menos veio um informe, cara, mano. Ah, mano, pelo menos um informe. Pô, sou colorado. Não, ó, beijo colorado. Tô só brincando. Vasquez aqui. Ó, veio o Vasquez. Real Madrid tá valendo alguma coisa, galera. Porque os jogadores do Real Madrid tão caros, cara. Ó, 4.600, 3... É, tá valendo merda nenhuma também, cara. Tá meio tenso a minha vida aqui, hein, pessoal. Caraca, veio o Rugani. E beleza, pessoal. Tá aí, velho. Tá meio tenso, galera. Eu não tenho sorte, cara. Eu sou muito azarado pra aqui, ó. Eu quero ver na quinta-feira quando chegar a recompensa da Weekly, galera. Vamos lá, pacote de jogadores eletro raros e um pacote de jogadores do aniversário do T, galera. Agora a mandiga tem que ser feita, porque é a hora mais importante do pack opening, tá ligado? É a hora mais importante do pack opening. Pacote de jogadores eletro raros. Tá aberto, galera. Não travou, pessoal, não travou, velho. Nossa, mano. Sério que veio o Konoplyanka de novo, cara. Caraca, velho. Veio o Konoplyanka de novo, pessoal. Que zica, mano. Que zica, cara. Veio o Welbeck, o Bofal. Caraca, velho. Que zica absurda, mano. Que zica absurda, galera. Deixa eu mandar pra lista de transferência. Então tá, né, pessoal? Vamos pro último pack, o pacote agora de garantia, jogador aí de aniversário do FUT. Tamo junto. Vamos nessa, então. É o último pacote, galera. Trava. Mas trava. Por favor, aí. Trava pra nós. Trava. Não travou, galera. Que bosta que vai vir, mano. Que bosta que vai vir, mano. Ai, velho. É o Vladistovski, velho. O Vladistovski, mano. Filha da mãe do Vladistovski, cara. Não acredito, mano. Pelo menos é negociável, cara. 12k, 11k, se é mundista, tá valendo, velho. Vai venda rápida mesmo, cara. Pela madrugada, galera. Mas beleza, pessoal. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse pack opening desse vídeo. Infelizmente não veio nada de bom, mas aí pelo menos uma cartinha especial, beleza? É isso aí, então. Espero que contar com a sua presença na live que vai ocorrer hoje de tarde. Então chega lá na Twitch TV, link tá na descrição. Me segue no Twitter. E é nóis, galera. Valeu, até a próxima. E tchau, pessoal! Não foi burrice minha, né, galera? Foi um... Acontece, né, pessoal? Acontece aí, né, velho? Eu vou fazer o quê? Eu vou falar com a EA pra ela parar de musicar? O que que eu vou fazer? Não tem...
tem, né, pessoal? Tem que pensar aí na vida, né, galera? Vamos nessa, mano.